Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é João Trisca. Quero convidar a todos para no sábado, dia 23, irem curtir o show no Festival de Inverno da UFPR. Não percam, cheguem lá, espero vocês. São 5 horas e eu ainda não dormi. Fiquei compondo essa canção pra ti. Quero de volta todo o teu amor. Quando de novo a sorte me sorrir, meu grande areia, eu quero te encontrar.